Prezados amiguitos, o que é que nós temos aqui? Dois salgadinhos, eu acho que são novos, né? Esse aqui é torcida sabor galeto. Primeira vez que eu vejo, não sei se é novidade, mas é a primeira vez que eu vejo. Já vou logo dizendo que não provei e não gostei. Eu sou absolutamente contra salgadinho com sabor galinha, galinha caipira, galeto. Não é a minha praia, eu sou um cara tradicionalista. Eu acho que tem que ser bacon, barbecue. Picanha, churrasco, isso é o sabor de salgadinho. Tem nada de galinha. Isso aqui é brincar de Deus. Isso aqui é passar do limite, né? É querer estar acima das convenções sociais. Eu sou absolutamente contra. Serei sempre um crítico, contundente desse tipo de coisa. E esse aqui é o Heatwave Doritos, essa nova onda do Doritos, né? Primeiro barbecue e tal. Primeiro barbecue, depois o calor, né? Eu já tinha provado outro que é Chipotle, se eu não me engano. Acho que é Chipotle. E agora eu vou provar esse aqui e dar a minha opinião bastante pertinente sobre do que se trata, né? Aliás, eu botei essa boina aqui, não é para chamar atenção, é apenas para não, vocês não ficarem no close na minha piroca. Seria bastante deselegante, bastante desconfortável, né? Um vlog de vários minutos, close na piroca. Isso não é legal, né? E talvez vocês não saibam, né? Talvez vocês não tenham percebido, mas eu tenho por vocês, nutro pelos senhores que assistem meu singelo vlog, muita consideração, né? Diria mais, diria afeto, até mesmo carinho. Aqui eu quero enganar. Eu quero que vocês se fodam, porra. Eu quero é cabelo na cabeça. Depois que eu fiquei careca, que eu tô no processo de carequice, eu estou de muito mau humor, diga-se de passagem. Esse feriado eu vou ficar péssimo e farei vários vlogs com bastante mau humor. Já vou logo avisando para os senhores, tá? Porque a carequice é um processo irrefreável, cara. Você vê que até aquele o príncipe da Inglaterra, eu nem sei o nome daquele bostinha, diabo que carrega aquela desgraça, chamemos ele de Octávio. Não, não, melhor, chamemos de Criverly. Eu tinha um estagiário que fez estágio comigo, o nome dele era Criverly, acrônimo para Cristo Verdade que Liberta. Chamemos o príncipezinho lá da Inglaterra de Octávio Idelfonso Criverly, um nome bonito para um príncipe, né? Octávio Idelfonso Criverly era um galanzinho nos anos 90, né? Era um cara bonitão, alto, bonitão e tal. Ficou careca, malandro. Parece o almofadinho. Tá uma almofadinha perfeito. Mas por que que eu tô falando de Octávio Idelfonso Criverly? Ele que se foda, né? Mas lutarei, embora seja impossível, porque se o príncipe da Inglaterra, com seus milhões, bilhões, não conseguiu manter cabelo na cabeça, como é que um simples almocreve, como o reverendo Pato Puto, vai conseguir, né? É impossível. Fudeu, fudeu e não tem jeito. Mas cumpramos com as nossas obrigações nesse singelo vlog e façamos pequenos reviews, né? Vamos abrir esse galeto aqui que eu sou, fui e serei terminantemente contra. Eu gosto desse formato do torcida. Tem aquele quadradinho que eu não acho tão legal e esse palitinho eu acho melhor. Peraí. Não. Vou até pegar um. Ah, nem vou engolir, cara. Que gosto horrível de galinheiro, malandro. Dá não. Horrível, horrível. Nunca o selo de pato puto de qualidade será colocado nesse salgadinho. Jamais, enquanto eu viver. Ou enquanto eles não me pagarem algum dinheirinho para eu fa falar bem, né? Obviamente. Vamos tirar esse gosto ruim da boca. Comendo Doritos Heatwave. Sabor barbecue. Isso é sabor correto. Eu vi esses caras que falam de
comida no Instagram, o arroz estava correto, o feijão estava correto. E a cabeça da minha tacola, porra? Tá correta ou não? Essa piroca queijeira que vocês não podem ver porque a porra, velho, sujou aqui de. Gostoso, mais ou menos, vai. Tirar aqui, porra, meu irmão, vocês estão de sacanagem. E o queijo que se acumula na cabeça da minha tacola? Essa tacola queijeira, tá correto também ou não? Se foder, porra. É, gostoso. É picante. E tem esse sabor meio adocicado, típico de barbecue, né? Eu vou falar. Puta merda, eu queimei aqui a minha boina. Cara, se eu tiver queimado essa boina, vou ficar muito puto, hein? E a culpa será toda de vocês. Eu pus essa boina aqui para esconder minha piroca, para não incomodar vocês. Acho que. Acho que não. Doritos Perfeito é aquele Sweet Spice, uma parada assim. Era prateado, depois virou. Agora é roxo a embalagem. É ótimo. Por que ele não é popular? Não sei. Eu gosto daquele Doritos. É o melhor que tem. Esse aqui é bem apimentado. É mais apimentado que o Chipotle. E eu gostei. É tudo que eu tenho a dizer sobre isso. Ok? Abraços.